Oi, tudo bem? Eu tô aqui para falar sobre um dado que chama a atenção. Você sabia que, segundo pesquisas, mais da metade da população mato-grossense não tem a menor ideia do que a Assembleia Legislativa faz? Pois é. Pensando nisso, a gente resolveu criar uma campanha que resume quais são as principais funções da Assembleia Legislativa. Entre elas, fazer leis, representar a população e fiscalizar o governo. Mas tudo isso exige muito trabalho e estrutura. E o que a gente quer é garantir que você possa acompanhar de perto todas as atividades que rolam por aqui e que possa também checar se os seus representantes estão, de fato, dando voz aos problemas que você vive. Por isso, nós convidamos você a seguir a nossa página no Facebook, a assistir a TV Assembleia e a sintonizar a Rádio Assembleia. A Assembleia de Mato Grosso acredita que a sua participação seja a grande responsável pela construção de uma sociedade mais justa. Sabe como? Além de acompanhar, você pode também sugerir. A gente criou uma ferramenta que possibilita que você, cidadão, possa dar vida às suas ideias. E você, tem alguma sugestão de um projeto de lei? Então acesse www.al.mt.gov.br/propostas, cadastre-se e envie para nós. A sua sugestão pode virar lei. Já pensou que legal? Na Assembleia Legislativa é assim. Você participa, a mudança acontece. Olá, hoje nós trazemos um assunto preocupante. Olha esse dado, mais de 65% dos pacientes que trataram infecções sexualmente transmissíveis em 2016 em Cuiabá estavam com sífilis. Sobre esse assunto nós vamos conversar com a enfermeira do Hospital Universitário Júlio Miller e é também capacitadora dos profissionais aqui do município, Linei Maria Araújo. Linei, muito obrigada pela sua presença aqui no RDTV. Vamos já explicar um pouco essa informação, né? O Hospital Júlio Miller, ele é referência e ele está justamente com uma parceria com o município para criar aí um protocolo específico para sífilis, né? Como é que vocês receberam essas informações, esses dados e estão tratando isso? Bom dia, obrigado pela oportunidade de falar do que a gente gosta de fazer, né? Uhum. E está lutando para modificar esse cenário de epidemia que está crescente. O que aconteceu? Nós, como especialista na área, nós buscamos os dados que, assim, empiricamente era crescente. Uhum. Diante dessa coisa gritante que cresceu, nós fomos sentar e tabular esses dados e ver o que está acontecendo. Aí nós percebemos que realmente é mais de quase 78% aumento, uhum, do número de sífilis, as outras ISTs também. Mas a sífilis chegou de uma forma escandalosa. Uhum. E aí, juntamente ao Hospital Universitário Júlio Miller, UFMT, Secretaria Municipal de Saúde, por ser uma academia, nós buscamos os acadêmicos, parceria, e criamos, fomos fazendo as pesquisas, de 2015 para cá. E a diferença foi absurda na evolução dos casos. Uhum. Aí nós sentamos e vamos estudar agora o que a gente faz. Porque como está, não pode ficar. Uhum. Né? Aí nós criamos o protocolo de sífilis com foco em Cuiabá. A gente sabe que o Ministério tem N protocolos. Sim. Né? Muito louváveis, muito perfeitos até. Mas assim, cada município tem uma realidade. Cada município mostra a sua cara. Então, diante disso, a gente trouxe a faculdade, junto com o EBSER, Hospital Universitário Júlio Miller, e fomos fazer o protocolo assim. O que nós temos de real e o que nós queremos de ideal. Uhum. Então, assim, nós saímos do real que existia. Cada atenção tratava a sífilis, em especial aqui a sífilis, de uma forma. E de uma forma, não digo errada, mas equivocada, por desconhecer os protocolos. Uhum. Que diante disso nós fizemos o quê? Então vamos buscar quem faz. E nós reunimos quem faz. Secretaria Municipal de Saúde, que é atenção básica, secundária e terciária. Sentamos todos. Então isso é o que eu faço, mas isso é o que tem que ser feito. Então vamos nos unir. Aí, mediado pela Hospital Universitário de Júlio Miller, nós fomos o quê? Buscar todas as leituras dos protocolos existentes. Porque o que a gente quer?
Nós não vamos atingir uma meta se não tiver parceiros. Sim. E o meu principal parceiro é quem está na ponta trabalhando. Uhum. Não é isso? Então nós sentamos e fomos fazendo, construindo em conjunto, pauta por pauta. E o que, que nós percebemos? Que lá na ponta, o profissional é muito visual. Ele não tem esse tempo de... Então o que, que nós fizemos? Nós trouxemos um protocolo altamente visual, né? Com lesões, com algoritmo, organograma, com as leis. Então tem muitas fotografias. Tá? Uhum. Então, o que, que a gente fez? Buscou isso aí pensando no, na lacuna que nós achamos lá. Porque assim, se ele é visual e não tem esse tempo, nós precisamos de uma coisa visual. Uhum. Fomos fazer, sentamos todos, gestão, hospital, e construímos. Ah, bom, passou essa etapa, tá ok? Precisa ser legalizado, porque nós vivíamos um mito que a unidade básica não podia aplicar Bezetacil. Uhum. Isso é uma coisa que travava e alavancava a epidemia. Então esse mito nós precisávamos derrubar, porque ele já estava solidificado. Uhum. Então a unidade básica não aplica Bezetacil, que mediante a aplicação o paciente vai sucumbir, vai morrer. Então o que, que nós fomos? Juntamos uma equipe multiprofissional, de quê? De infecto, enfermeiro, farmacêutico, professores... E agora vamos derrubar o mito, porque mito é complicado, né? Difícil, né? Uhum, exato. E a Bezetacil, ela é fundamental no tratamento? Não, ela é eleita pela Organização Mundial de Saúde como carro-chefe. Uhum. Hoje é a Bezetacil que vai ajudar ou eliminar a epidemia. Uhum. E a gente, sabendo disso, o que, que a gente vai fazer? Não podemos buscar alternativa fantasiosa. Nós precisamos aplicar a Bezetacil na unidade básica. E aí a gente trouxe dados também. Que de 555 pacientes tratados de ST, 318 buscou uma farmácia. Uhum. Então, se ele buscou uma farmácia, lá na unidade não atendeu a sua expectativa. Uhum. E a farmácia não atendeu, ele veio para o serviço especializado onde nós ficamos, que é o DST AIDS. Então, ele fez uma romaria e ele fez uma disseminação, porque durante essa romaria ele não deixou de fazer sexo. Uhum. Entendeu? As necessidades fisiológicas dele existem. Então, a gente tinha esse outro dado também, que é um agravante. Passar numa farmácia, insistir... Isso quando ele não desiste, de repente, exatamente. Né? E aí espera, que aí, só depois que agravar muito, que ele vai procurar então, ajuda, né? Essa foi a nossa perseguição. Derrubamos o mito, porque a portaria não existe. Fomos nos antigos secretários, não. Eu não assinei. Bom, então ela não existe. Ponto final. Ela não existe, vamos criar uma. E como a gente está mexendo com um conselho que é a maioria dos profissionais, que são os enfermeiros, nós precisávamos de quê? Do aval do conselho. Fomos até o conselho. Enfermagem. O conselho leu, fez a leitura, né? Aprovou. Agora nós vamos para o conselho de saúde. Entendeu? Nossa. Então a gente fez uma peregrinação. Uhum. Mas partindo desde o teórico para a legalidade, né? Uhum. Para efetivar. Uhum. E aí nós fomos, conseguimos muitos parceiros, a gente não pode dizer aqui que encontramos trava. Não, foi tudo muito aberto, fluiu tudo muito bem. Uhum. Agora a segunda etapa é o quê? Trazer os parceiros para capacitar. Porque não adianta eu criar o protocolo e falar, cumpra-se. Vai ficar na mesma lacuna de antes. Vocês então estão nesse processo de capacitação dos Estamos concluindo pessoas já. Que vão atender na ponta os pacientes, exato, né? Exato. Vamos falar um pouco desses dados que vocês levantaram, Linei. Tem algumas situações que chamaram a atenção. Primeiro, jovens estão em maior grupo de risco da sífilis e muitos deles têm formação até universitária, pós-graduação. Comenta com a gente um pouco esses dados aí. Vocês se surpreenderam com isso? Como é que foi que vocês chegaram? Assim, a gente está acompanhando uma tendência nacional. Uhum. Mas quando é uma tendência nacional que não está batendo na sua porta, você meio que, né? Ah, uma tendência nacional. Aí quando bate na sua porta, você se assusta porque você tem filhos, tem amigos, não sei o quê. Você entendeu? Aí o que acontece? Aí nós fizemos, vamos ver faixa etária, porque onde que a gente vai atuar, né? Não adianta fazer uma política sem... Aí nós vimos que realmente, que a grande maioria está de 18 a 28 anos. Uhum. Então são mesmo jovens, né? Muito secundarista, mas a maioria universitária. Que está entrando na faculdade, outros pós-graduado. Uhum. Então esse dado vai pensar você a fazer outras políticas. Qual que é a política? De quem já conhece preservativo. Uhum.
De quem já tem um intelectual, o mínimo de preservativo ele conhece. Quando você aborda na prática, eu sempre falo assim, o ato sexual ultimamente está sendo coletivo, mas o diagnóstico é sempre individual. E o diagnóstico individual, você vê o flagelo individual daquele ser humano, né? Que chega para você. Mas aí já aconteceu. Aí você vai ter que atuar aí, você entendeu? Tem que enfrentar essa realidade. Vai ter que enfrentar uma realidade de sexo, né, coletivo, uma realidade de um diagnóstico individual. E a gente tem que deixar bem claro, a sífilis não oferece imunidade. Ele pega uma hoje, vai curar, a gente vai daqui 2 anos acompanhar a curou, daqui 2 anos ele pega outra. Então, a grande preocupação aí é você construir nesse ser jovem responsabilidade para ele não pegar outra. Essa consciência, né? Essa consciência. Falando da sífilis agora, de repente, para alertar aí os jovens, as pessoas que estão nos vendo, quais são os principais sintomas e as consequências? Porque, por exemplo, a mulher que pega a sífilis e está grávida, ela vai transmitir para essa criança, né? Quais são os riscos, os sintomas? Fala um pouquinho aí da doença, então. Veja bem, o Ministério lança uma plataforma de teste rápido, com capacitação virtual, certificação virtual para os profissionais de nível superior. O principal foco dessa capacitação de testagem rápida para sífilis, hepatite e HIV é pegar aí. Nessa fase que você falou, primária da gestante ali, que começou a sífilis agora. Porque ela, nessa fase primária, que ela contaminou agora, ela passa em até 100% para essa criança. Então, o que, que nós, profissionais de saúde, temos como responsabilidade? Um pré-natal que busque ela ali na primeira mais fase possível, da sífilis. Né? E aí que eu sou, que hoje a gente não pode falar mais parceira, parceria sexual, né? E a gente consiga isso, porque a grávida, nós ainda temos, eu não tenho aqui estimado o número, mas é muito grande o número de criança nascida com sífilis. E aí as consequências para a criança são mais sérias ainda que para o adulto, né? É até emocionante falar, porque desde surdez, né, neurológico grave, problema neurológico, físico. Então, assim, realmente a gente quer isso. É essa capacitação que o Júlio Milho oferece agora com a Secretaria para ver se sensibiliza. E agora nós conversando para ver se a população entenda. Que a sífilis tem cura, a sífilis é prevenível e ela no primeiro estágio é tão grave para a criança quanto para o adulto. Só que nesse estágio primário, para o adulto, ela só transmite mais. Ela não é tão danosa. Ela vai dar algumas lesões na mão, lesão no pênis, no ânus, na vagina, na boca, algumas íngua, que popularmente é chamada de íngua. E sempre indolor. A população tem que saber. A ferida que não dói, esse é o grande foco da população se autodiagnosticar. Porque a gente precisa que ele se auto, se faça a sua avaliação. E chega para mim, profissional, e eu estou com sífilis. Vamos ver. Ah, não dói, vamos fazer o teste. Entendeu? Então, a ferida não dói, a ferida é limpa, a lesão é geralmente única. Ela é uma lesão bonita, porque ela não dói, ela é limpa, é brilhante. Às vezes isso até atrapalha também, da pessoa procurar ajuda médica, porque não dói, continua fazendo sexo do mesmo jeito, porque não dói. E aquilo só vai agredindo e agravando. Então, ele chegando nessa fase primária e secundária, é menos danosa para o indivíduo, mas para a criança, para a gestante, é muito mais grave. Só que ela cura com facilidade com a bezetacil, e aí tem a situação da terciária, que é a silenciosa. Você não tem essas lesões quase, você não vê em você, mas aí vai percebendo o quê? Demência mais cedo, surdez no adulto, cegueira. Até você perceber que é sífilis, você já tem um sistema todo comprometido. Entendeu? Então, e aí, se continuar fazendo sexo sem a camisinha, vai continuar transmitindo. Perpetuando. Então, essa é a gravidade. Como não se vê, não se importa. Mas a testagem rápida estão em todas as unidades. O teste é de 10 a 20 minutos. Tranquilo, faz. Dali sai com o tratamento, por isso a capacitação, para já instituir o tratamento no momento do diagnóstico. Então, a gente está tendo uma aceitação muito grande de capacitação pelos profissionais. E a gente quer medir isso aí, para ver se ano que vem a gente
já começa a diminuir esses Reduzir dados. os casos, né? É. Linei, a gente sabe que vocês estão com esse foco no protocolo municipal, né, de sífilis em Cuiabá, mas assim, antes até da gente começar a gravar, você estava comentando justamente também das outras doenças sexualmente transmissíveis, né? Existe aí uma característica, uma diferença de dados que vocês levantaram no grupo heterossexual e no grupo da diversidade sexual, né? Conta um pouco pra gente aí o que vocês detectaram com dados. Nas ISTs, agora não chama mais DST, né? Uhum. É IST, são infecção. Né? Então, nas ISTs geral, vamos tirar sífilis do lado. Uhum. Nós fizemos em 2016, 68,5% se declaram heterossexual. Uhum. Então, nós tratamos aí a heterossexualidade declarada, né? Porque a gente tem os dados declarados, uhum, de heterossexual. O que chama atenção também é que nessa heterossexualidade tinha também um número muito bom de mulheres. Uhum. Na sífilis, a inversão é diferente, já se inverte. Esse número de 68% são as outras, tirando são a sífilis, as tirando outras a sífilis. Nós infecções. Vamos tirar a sífilis do lado. Uhum. Clamídia, seria gonorreia, isso. HPV, uhum, o herpes genital. Então, nós fizemos, separamos, porque a gente viu, uhum, que a sífilis tinha um número muito elevado. Uhum. Então, aí o grupo maior deu heterossexuais. Isso, nesse, uhum, grupo, das, digamos, de uma IST geral. Uhum. No grupo da sífilis, especificamente, nós fizemos, uhum, também porque chamou atenção. Uhum. A sífilis mudou. Aí vem para 62,4% da diversidade sexual. Uhum. Então, isso aqui é toda a diversidade. Lembrando que, quando a gente fala diversidade sexual, a gente é normal a gente primeiro pensar em travesti, transexual. Vamos dizer que as travestis tiveram só 7 casos, então foi ínfimo, uhum, na diversidade, uhum, sexual. Até para afastar daqui, exato, essa questão daquela, do preconceito, que exato, muita gente, né, tem, uhum, e só pensa, né, só pensa na travesti, né, e tal. Uhum. Aí vem, voltando para transexual também, que é de gênero, só 3 casos. Uhum. Então a gente vai ter que rever a população que a gente teve em maior. Qual que é a maior população? Homossexual, homem que faz sexo com homem, gays. Uhum. Então, a gente, isso aqui foi importante também para a gente saber onde que vai ser a política pública, uhum, cuiabana, uhum, né? Onde que nós precisamos atacar. E aí, esses dados são do serviço, e nós tratamos nesse serviço especializado 295 casos em 2000 só de sífilis, uhum, que chegou lá. E quem não chegou, não sabemos. Não chega, né? Exatamente. Linei, para a gente encerrar, vamos falar de prevenção, então, ah, né? Vamos falar, assim, o que está acontecendo com essa turma que não está se preocupando em se prevenir? Porque, na verdade, existe alguma outra prevenção além do uso do preservativo ou, de repente, das pessoas que não fazem sexo? Ou, na verdade, é a única situação é usar o preservativo para a prevenção dessas doenças, da sífilis em especial? Por incrível que pareça, é a única prevenção, porque... a gestante, né, pode até programar sua gestação, né? Antes faz o teste, faz o tratamento se tiver faz a sua concepção lá. Então, assim, também é um momento delicado, porque as trabalhadoras que a gente pega não tem esse momento de prevenção, de, né, se programar uma gestação. Programar uma gestação, calma, muitas, né, vezes vem assim, uhum, né? E assim, a população jovem, que a gente tem os dados, elas têm toda a orientação, elas muitas vezes relatam que ela tem o preservativo com ela, entendeu? Uhum. Então, assim, ela tendo o preservativo, mas aí não deu, entendeu? Uhum. Não deu, não rolou. Uhum. A palavra é essa, não rolou. Então, assim, a gente, enquanto profissional de saúde e gestão, nós temos que ver uma coisa mais midiática mesmo, que atinja... uma coisa aplicativa, alguma, sabe? Porque hoje é tudo, uhum, assim, né? Uhum. É tudo nesse linguajar de aplicativo, de mídia. Quem sabe, nessa, né? Se cria quem alguma sabe? Coisa, né? Porque, pra lembrar, assim, né? O preservativo, olha, vai ter que estar ali. Uhum. Mas não é só para estar, é para ser usado. Uhum. Entendeu? No serviço público é entregue de graça, distribuído não, gratuitamente. Nós temos gratuito. Uhum. Gratuito, mas assim, primeiro que a gente já conseguiu quebrar a barreira que do serviço público não presta. Presta tanto, uhum, quanto. Uhum. Só que eles levam. E não estão usando. Agora, o não usar é individual. Ah, porque eu
bebi, ah, porque eu usei qualquer coisa, ah, entendeu? Assim, essa coisa individual de não usar que a gente vai ter que conseguir pegar. E aquela coisa assim, se eu pego, eu curo, se eu pego, eu trato. Você entendeu? Mas fragiliza seu organismo. A doença fragiliza. Não é assim também. Existe agora uma dúvida que me veio, a possibilidade, por exemplo, tá, a pessoa às vezes ela aconteceu isso, ela tava lá com a camisinha, não usou, tava, sei lá, bêbado, no outro dia, puxa, não usei, posso ter pegado. Eu posso correr nesse dia no Serviço Público Pode, de Saúde isso é uma e existe política. tipo como se fosse um coquetel, Pode, alguma coisa para pode. evitar essa transmissão? Isso aí a gente tem um foco no HIV. A sífilis você não vai Sim. conseguir. E aí você falou um assunto muito bom, porque a sífilis fragiliza o organismo para entrar do HIV, que eles competem no sistema imunológico, então uma fragiliza a outra. Então, assim, também temos dados de que de 295 casos com sífilis, 129 sífilis HIV junto. Então, é uma coisa que você chamou a atenção que tem que ser falado. Primeiro que tem lesão, não dói, ela é uma porta de entrada. Segundo que fragiliza o sistema Sistema. imunológico e entra. E essa questão que você falou existe, que é a PrEP sexual. A PrEP sexual, o Ministério da Saúde implantou, junto com a Organização Mundial de Saúde, para tentar, né, em 72 horas após o ato sexual desprotegido, você toma o coquetel. Aí você passa por uma análise pelo profissional da exposição sexual, como que foi, e ali em consenso você toma o coquetel, né, que hoje são três medicamentos, por 28 dias. Existe. Essa a gente tem no serviço SAI implantado essa PrEP sexual. E nós temos dado da PrEP sexual também, de 2016, que teve uma procura até grande. Ok, Lili, nós já temos 20 minutos de conversa e olha só quanta coisa importante a gente tratou Eu aqui, falo né? muito. Não, e eu acho que é importante, porque é algo. Eu, quando procurei, busquei essa entrevista com você, essa pauta, fiquei assustada, né? E a gente sabe, como você disse, nós temos filhos, nós temos sobrinhos, nós temos, né, Amigos. jovens amigos que estão, de repente, até iniciando a sua vida sexual e precisa ter essa consciência, né? Agradeço muito a sua presença aqui. Se você tiver ainda alguma coisa que você queira ressaltar, que a gente não falou, tem A algum gente, alerta que você queira a fazer gente sempre novamente? foca na prevenção. Entendeu? A É o gente melhor não, caminho, eu né? acho assim que tem remédio, tem, mas você está se fragilizando. Não vale a pena você jovem se fragilizar. Busque prevenção, conhecimento está na mídia, uma coisa segura, uma coisa científica. Porque muita gente, ah, eu escutei isso, eu li isso. Busque uma matéria contundente, o Ministério da Saúde, busque se Hoje em dia a testar. informação tá tão É. aí, né, na Busque se testar, internet, tão as unidades de fácil. saúde têm teste para sífilis, HIV, hepatite C e B. Busque preservativo, entendeu? Acho que nada, uma emoção não vale o adoecimento, entendeu? Às vezes a própria É, vida, né? exatamente, às vezes a própria vida. Ok, muito obrigada pelas suas Muito de informações. Sim, parabéns pelo seu trabalho, Obrigada, né? nós que Esperamos que a agradecemos gente, de falar. repente, o ano que vem volte aqui e falar, olha, reduziram Ai, os casos, eu vou né? voltar para falar isso. Pode deixar, fica já o convite. Obrigada, Linei. Nós conversamos hoje com Linei Maria Araújo. Ela é enfermeira do Hospital Universitário Júlio Miller, uma das capacitadoras da equipe que está se preparando para instaurar em Cuiabá o primeiro protocolo municipal de sífilis. Isso porque os casos foram detectados, serviram como um alerta. Eles foram fazer esse levantamento. O Hospital Júlio Miller é o hospital universitário ligado à Universidade Federal e fizeram toda uma pesquisa, reunindo parcerias com prefeitura, com a própria universidade, os acadêmicos. E aí eu vou repetir aqui para você esse dado. Ela ainda falou um dado maior aqui, mais de 70% dos pacientes tratados tinham sífilis, que é uma infecção sexualmente transmissível. A Aline falou aqui dos sintomas.
que são feridas que surgem pelo corpo, especialmente nas regiões sexuais, e também pode surgir nas mãos, na boca, e são indolores. Isso é um dos casos, né? E isso, às vezes, a pessoa ela não se atenta, ela não liga porque não incomoda e não procura uma ajuda médica. Existe também aquela sífilis que não tem esses sintomas, mas começa já a trazer problemas de memória, problemas de cegueira. Olha só, gente. E isso tudo por quê? Porque as pessoas estão tendo relações sexuais sem o cuidado do preservativo. Muitos dos casos que ela relatou, que ela disse que recebeu lá, as pessoas estavam com a camisinha, mas não usaram. São jovens, a maior parte jovens, muitos com formação acadêmica. Então, vão que sirva de alerta. Passe essa informação. A entrevista ficou longa, mas ficou muito elucidativa, muito explicativa. Então, mostre para o seu jovem, nem que seja assim, sabe, em partes, você ouvir essa entrevista. Mas é importante, alerte o seu filho, o seu sobrinho, o seu vizinho, né? As pessoas que estão aí nessa... De repente, iniciando uma vida sexual, ou não, solteiros, os casados, vamos transmitir essa informação. Isso é o mais importante, né? E não tem como, não tem outra forma de prevenção a não ser o uso do preservativo. Então, fica esse convite para você. Divulgue essa informação. Nós temos aqui o site, a entrevista no site, no RedeTV. Tem no canal no YouTube também, que você pode compartilhar. E tem ainda também no Facebook, que a gente sempre compartilha. Então, curta, compartilhe, mande para frente e ajude também nesse trabalho de divulgação. A gente se vê numa próxima. Até mais. Qual que é a importância para o senhor poder voltar a enxergar direito? Ah, isso é tudo na vida, né? E a pessoa já não enxergar. Hoje você confere comigo mais uma caravana da transformação, agora aqui em Alta Floresta. Que nós aqui estamos no extremo norte do Mato Grosso, mas não estamos desprezados pela administração do nosso governo de estado. Com esta edição, a caravana chegou a mais de 20 mil cirurgias oftalmológicas. E o que eu estou enxergando aqui para todo mundo ver, ó, é real isso aqui. Então não duvida não, é uma coisa muito real. Nunca teve um governador que tivesse essa qualidade no Mato Grosso de fazer esse trabalho. Olha, uma estrutura fabulosa. A caravana é transformação. E quando a transformação acontece, o resultado aparece. É Mato Grosso em ação! Governo de Mato Grosso.